Bem-vindos ao espaço de informação da Norte Litoral TV. Este é o Jornal Litoral. O Presidente da República, Aníbal Cavaco Silva, visita a Póvoa de Varzim na tarde desta terça-feira. Cavaco Silva visita a fábrica de conservas, a Poveira, empresa que se tem afirmado na exportação internacional. Este é um tema que vamos voltar na nossa edição do Jornal Litoral de amanhã. Em Vila do Conde, a Feira Medieval voltou a ser organizada pela Santa Casa da Misericórdia. Durante o passado fim de semana, o equipamento social destinado a pessoas com deficiência em Touguinha foi palco da Feira Medieval, uma iniciativa integrada nas comemorações do 20º aniversário do Centro. Zé Amaro foi um dos convidados especiais e centenas de pessoas passaram pelo local e tiveram um contacto mais direto com esta instituição. Ainda em Vila do Conde, Isabel Llano vai expor no Centro de Memória a partir de 23 de julho. Depois de ter exposto em 2011 no Centro de Memória no âmbito da celebração dos seus 30 anos de carreira, a Vila Condense Isabel Llano regressa agora a este espaço dedicado por excelência à arte plástica com a exposição do Silêncio ao Grito. A exposição vai ser inaugurada pelas 10 da noite de quinta-feira, dia 23 de julho. O Casino da Póvoa tem até ao início de agosto, na praça frente ao casino, uma exposição que projeta um novo olhar sobre o futuro do design. O talento e a visão dos alunos da ESEIG levam à praça uma surpreendente exposição baseada no casino e na cidade da Póvoa de Varzim. Os trabalhos vão estar expostos na praça frente ao casino até ao final do mês de agosto. É verdade, é assim, nós já somos conhecidos por apostarmos na cultura, portanto é um objetivo sempre nosso e tem sido durante estes últimos anos, e achamos que este ano podíamos fazer algo aqui com a Praça do Casino, porque também pretendemos, a nossa intenção é sempre trazer mais pessoas à Praça do Casino, e portanto lançamos este desafio à ESEIG, que tem um curso de design, que tem estes jovens todos talentos, de virem, de fazerem portanto, cada um deles apresentar um desenho que estivesse relacionado com o casino ou com a cidade da Póvoa, e surgiram estes desenhos fantásticos que nós vemos aqui e que achamos que tem tudo a ver connosco e que estamos muito contentes com o resultado final. Pelo desporto, depois do dia de descanso, está de volta a volta à França. Esta segunda semana do Tour vai incluir os Pirineus e Rui Costa parte na 23ª posição, a 4 minutos e 33 segundos de Christopher Froome, o camisola amarela. Foi o Jornal Litoral, já sabe toda a informação em atualização constante na página Notícias da Norte Litoral TV. Estamos também na Mel Interativa na posição 18, 25, 15. Na internet ou na Mel estamos sempre consigo em qualquer parte do mundo. Fique bem na companhia da Norte Litoral TV.